Senhores desta sala, licença, eu vou chegando, eu vou. A voz e a Rebeca, o senhores passageiros, tomem seus lugares. A graça é mais veloz que tudo. Poxa! Bem-vindo ao Serviço Geral de Informações Celestiais. Se for cristão, digite 1. Se for espírita, digite 2. Se for muçulmano, digite 3. Cristão, obrigado. Se for católico apostólico romano, digite 1. Se for católico ortodoxo, digite 2. Digite agora o número de sua certidão de batismo. Batismo. Candego, sertão de batismo, bem sabendo. Seu tempo está se esgotando. Bem-vindo ao Serviço Geral de Informações Celestiais. Ô, meu amigo, muito obrigado, viu? Foi uma gentileza muito grande sua guardar meu lugar aqui na fila, viu? Obrigadíssimo. Moleque safado! O que é isso? É Baudelaire Vieira, meu São Pedro. Caloteiro! Baudelaire Vieira, o agiota! Não deixe esse apostemado embarcar pro paraíso sem antes pagar o que me deve, meu santo. O que é que esse usurário sem coração tá fazendo aqui de contrabando? O lugar dessa miséria é na profunda dos infernos, fazendo companhia a tudo que é banqueiro e ladrão lá da raça dele. Isso de morrer agora é esperteza pra não pagar o que me deve. Deixa ele comigo só mais um diazinho aqui na terra, depois eu lhe devolvo pro senhor. Eu lhe prometo, meu santo. É ela! Ave Maria, cheia de graça! Bicho santíssimo, advogado, agora é na hora da nossa morte, amigo! Ele tá apelando! Fala aí, minha mãe celeste! Ele tá apelando! Acorde, menino! Parece até que viu visagem! Foi Nossa Senhora. Quem? Nossa Senhora, Mãe de Deus. Ela ia me aparecer. Mas nem em sonho que a Mãe de Deus ia dar a ousadia de aparecer pra um cabra que nem você. Eu sei que já deu meio-dia e até agora não apareceu ninguém por aqui hoje. Não? E largue as broas de sua mãe aí, menino. É Maria. Cheiro no cangote. Essa é a noite, você vai ficar louca. O preguinho. Vem cá, vem cá. Ó a maceira! Ó a maceira! Ó a maceira! Ó a maceira!
Baudelaire Vieira. Aquela desgraça ruim tá aí na ilha. Ótimo. Esse Té já conhece o caminho aqui de casa. O senhor diga pra ele que eu tô viajando. Não vai adiantar dizer não que essa desculpa eu dei semana passada. Mas eu posso até inventar uma que ele deu no mês passado, que ele já deve ter até esquecido. Tipo catapora, enxaqueca, morte de parente, maremoto. Não, maremoto não, maremoto não, que maremoto nem existe no Brasil. Se pudesse pagar pelo menos juro, seu Baudelaire já ficava contente. Não olhe pra mim, não olhe pra mim. Mas o senhor tem dinheiro guardado que eu sei. Eu já lhe dou caso comido, está bom até demais. Mas é só emprestado, rapaz. Como das outras vezes que eu lhe empresto. Eu lhe empresto, você nunca me paga. Dessa vez eu pago. Eu pago. Eu pago. Eu segue. Eu segue. Eu quero ir correr. Manda a palavra de honra, rapaz. E seu pai? Por quê? Tá indo pra igreja de novo? A de Ambrósio mandou me chamar. Foi. O senhor podia andar um coisinha mais depressa, não podia, não? Já tá pronto, seu Baudelaire. Agora tem o diabo, eu vou ter que lhe cobrar uma taxinha. De urgência. Por quê? É hora de almoço. A hora de almoço é sagrada. Aliás, só tô consertando seu pneu por delicadeza e indeferença à sua pessoa. Pronto. É porque eu não entendo nadinha de automóvel. Porque se eu entendesse, eu... É Mercezinha. Mercezinha é minha filha. Ela não sai da igreja. Nunca vi ninguém assistir tanta missa assim. Tem certeza que Taoca não tá em casa? Absoluta. Agora, se o senhor quiser, o senhor pode dar um pulo lá em casa e ver. É, fica à vontade, a casa é sua. A gente passa a vida fazendo um sacrifício danado, economizando tudo que tem pra poder emprestar a juros e ganhar o sustento da família. Aí vai e leva o calote de um filho de uma puta desse. Desculpe, seu Goró. Não tô querendo ofender nem o senhor, nem a senhora, sua esposa, não. É com seu filho. É, mas eu não tenho culpa dele ser meu filho, não. Foi Deus quem quis. Ele é que é o culpado. O senhor acredita em Deus, né? Sim, claro. E o senhor não? Sim, claro também. Deus é feito a roda, o vapor, o avião. Foi o homem que inventou. Mas isso não quer dizer que ele não exista. Tem peixe ali, ó. Olha, tem peixe ali, ó. Ali, ó. Ali tem peixe de verdade. Ninguém de agonia que o mundo não vai se acabar. Aquilo ali é tainha. Tainha no modo anzol. Ainda agora você não tava aí. Não. Chegou agora? Uhum. Como é que você não tá molhado? Não vim nadando. Que é de seu barco? Também não vim de barco. Tá danado. Que é de seu helicóptero, então? Ainda que mole pergunte, como é a sua graça?
O meu nome é Edvaldécio. Edvaldécio Barbosa da Anunciação, muito prazer. E o seu? Eu não vou dizer porque você não vai acreditar. E eu não aprecio mentir. Eu nunca menti. Tá certo. Tá certíssimo. Agora eu é que não vou ficar aqui conversando com um camarada que eu nem sequer sei o nome. Eu sou aquele que é. O que não tem nome. O inominado. Dê de besteira, rapaz. Que até qualquer mendigo velho de rua tem nome. Com licença, viu? Adeus. É o seguinte. É que eu sou Deus. Fique nervoso. Nervoso? Eu sou lá homem de ficar nervoso, rapaz. Nervoso é coisa de boiola. Eu tô muito com raiva mesmo. Quanto tempo leva até o continente? Você não é Deus, então não precisa perguntar. Você é burro assim mesmo ou pegou sol demais na sua cabeça? Se eu apareço por aqui, não vou ficar fazendo espalhafato, nem dando bandeira de Deus. Não é o caso e eu não gosto. Você não tem a menor cara de Deus, rapaz. Se eu fosse Deus da girafa, vinha com cara de girafa. Você é muito avariado, juízo. É isso que você é. Tá bom, chega! Chega, pare com isso, tá bom, chega! Tá bom! Tinha uma música que eu ouvi. De onde ela vinha? Do céu. Então? Então o quê? Você vai fazer o favor de me levar na feira de Penedo? Com esse motorzinho velho de nada aqui, a gente não chega em Penedo antes do anoitecer. Só mesmo por um milagre. Milagre não. Milagre eu não vou fazer. Que mania de milagre. Posso, no máximo, estourando e deixar ali em Piaçabuçu, na boca do rio. O senhor desculpe lhe perguntar, mas o que é que uma pessoa de sua posição vai fazer na feira de Penedo? Tem um rapaz lá que eu preciso ver. E por que é que você... Que digo, o senhor não faz um milagre e aparece logo essa pessoa. E por que você, em vez de me ajudar, fica aí falando besteira? Tá certo. Tá certíssimo. Agora, o senhor sabe que feira é coisa de antigamente, né? Só vai Zé Povinho. Se o senhor tá precisando comprar alguma coisa, o senhor vai logo no supermercado. Ou se não, no shopping center, em Maceió. As coisas mudaram muito. Não é mais que nem do seu tempo, não. Fazer milagre não é uma coisa simples. Quando a pessoa faz um, tem que reajustar tudo. Buliu aqui, tem que bulir ali. É uma trabalheira que não acaba mais. É um inferno. Com o perdão da má palavra. Imagino. Imagino. Por isso que milagre eu só faço muito raramente. Agora, na Bíblia diz que o senhor fez tanto milagre. Era a diferença. Naquela época eu tinha que me impor. Mesmo assim, nem sempre era milagre. A maior parte era um acontecimento natural que eu fazia coincidir com a minha vontade, até para não ter que mexer muito nas coisas. A fome no Egito, por exemplo, não fui eu que mandei. Eu só fiz foi ajudar o José a prever a chegada dela. E o mar se abrindo para Moisés passar? Um cometa que passou perto da Terra e tirou as águas do lugar. E Lázaro? Catalepsia. Depois eu quero que goste de mim. É do jeito que eu sou. Não vou ficar por aí fazendo milagre só pra agradar os outros. Esse é o Pijamã, tá, e certo. Essa é a Rádio São Francisco. Prefiro música. O senhor pode trocar a estação. Como é que faz? Pra trocar de estação. Aqui o senhor pega uma condução, ou então vai a pé mesmo pela estrada, porque Penedo é aqui pertinho.
Agora não precisa correr não, viu? Porque nessa hora não tem mais ninguém na feira. Só vai abrir de novo amanhã de manhã. Antigamente ele andava era por cima da água. Tchau, vá com Deus. Quer dizer, fique com Deus. Não, sei lá. Daí é um pé de pitanga. Eu sei. Chuta boa. Não tá dando agora por quê? Porque não é tempo. Pitanga aqui só no inverno, mais pra julho, agosto. Eita. Tá se vendo que o senhor é forte em agricultura, hein? Você conhece um quinca na feira de Penedo? Não, não. Eu não conheço muito essa gente de feira assim, não, sabe? Não é bem o meu círculo de relações. O quinca das mulas, que o pai foi tropeiro? Tropeiro? Oh, o senhor vai me desculpar, mas eu vou indo, viu? Senão eu perco a janta lá de casa. Tudo de bom pro senhor, viu? Foi um prazer muito grande. Uma satisfação enorme. O senhor tá achando alguma coisa engraçada aqui? Eu tô pensando como é que você vai arrumar dinheiro pra pagar o Baldelé Vieira. Como é que o senhor sabe? Tá certo. Tá rindo assim porque não é com o senhor. E que fosse com o senhor, depois, rapaz, que é um dinheirinho velho de nada pra um caba que criou o mundo todo. Ei, peraí! Eu vou com o senhor! Ai, que bobagem minha! Como é que eu ia querer voltar pra ilha e ainda chegar antes da janta? Tá mais no escuro da gota desse, era capaz até de me afogar na boca do rio. Ridícula essa sua roupa. E o brinquinho também. Não é brinquinho, é purse. Aí depois eu pensei e disse assim comigo mesmo. Advotece, rapaz. Toma vergonha nessa cara, homem. Se assunte. Como é que você vai deixar Deus sozinho numa hora de necessidade dessa? Onde já se viu imprestabilidade dessa, rapaz? Excelência. Você tá com fome? Fome. Se apresse, que onde tem defunto fresco tem sempre comida de graça. Espera só um instantinho. Empadinha de camarão. Sou doido por empadinha de camarão. Também tem de queijo. Coitado, né? Tão moço. Zezinha, meu sobrinho. Tomou caldinho de feijão com água rasa. Se matou. Não. Vocês eram amigos de meu filho? De Cezinha? Imagine. Muito desde criancinha. O senhor não deve estar se lembrando de mim, porque depois eu fui pro sul, né? Me mudei lá para São Paulo. Fui completar os meus estudos de biologia aqui com o nosso mestre, ele. São Paulo. É, o professor está aqui somente de passagem, né? Na verdade, ele vai para Penedo. Vai fazer umas pesquisas lá na feira. Mas eu não queria que ele voltasse para São Paulo sem conhecer Cezinha, né? De quem eu tanto falo. Mas aí, pronto. E que coisa, né, rapaz? Ainda ontem mesmo a gente falava dele. Foi não, professor? Eu sou caminhoneiro. Um dia cheguei em casa, antes do dia previsto, e encontrei minha mulher com outro na cama. Meus filhos pequenos chorando do lado de fora da casa, na rua. Ela desgraçou a vida da gente. Depois foi-se embora. Virou vagabunda pro Tarrelles, em São Paulo. Vocês conheceram ela lá? Em São Paulo? Não. Nunca. Nós não costumamos frequentar puteiro. Quer dizer, esse tipo de lugar. Cezinha nunca esqueceu o que a mãe dele fez com a gente. Evite o caldinho de feijão.
É mentira dele. De quem? De meu pai. Minha mãe foi-se embora porque meu pai era um animal. Até batia nela. Todo mundo diz que ela era linda e que tinha um coração de ouro. Zezinha era doido por ela. Vou pra São Paulo com você. Quem foi que lhe convidou? Deixou a vida porque não sabia ser feliz. Também que mania essa de vocês de viver querendo ser feliz? Perdão. Não, ele quer dizer o seguinte. Quem na cercania de vocês não vai viver querendo ser feliz, né? Assim. Encontrei o corpo do meu filho com a caneta na mão e o caderno aberto nesta página. Não sabia que ele fazia versos, poesia. Embora meu peito esteja cheio de amor, a vontade de viver me escapa por um triz. Então dirão de minha grande dor, deixo a vida porque não sabia ser feliz. Bonito demais, rapaz. Péssima literatura. Perdão? Eu sinto muito, mas seu filho morreu em vão. Esses versos são uma porcaria. Não, o que ele quis dizer foi o seguinte. Esses versos, que são lindos, pode ser outra coisa também. Minha mãe me mandou de São Paulo, antes de morrer. É o vestido de noiva dela que ela usou quando se casou com meu pai. Me leve para São Paulo com você. Ei! Me leva? Mas o senhor, hein? O senhor bem que podia ter sido menos grosso com o pai defunto, né? Ave Maria! Eu vou pra Penedo contigo. Depois tu me leva pra São Paulo. Bote a sua roupa, menina. Se vista. Mas que mulher mal oferecida, rapaz! Vista a roupa, menina, que o professor não tá aqui pra safadeza, não! Meu nome é Madá. É assim que todo mundo me chama. Qual é o teu? Mas tem que preencher ficha para andar por aqui? É Salvador. O nome dele é Manuel Salvador. Você está perdendo seu tempo, menina. Não estou indo para São Paulo nenhum. É, vai para São Paulo agora não. São Paulo agora só depois. Você pare de mentir. Meu nome é Edvaltés. Vem de Edith, por pai de mãe. Arivaltés, por pai de pai. Edvaltés Barbosa da Anunciação. Muito prazer, viu? Pronto. A casa do senhor. Quer dizer, de Deus, né? Sua. Aí o senhor chegando aí, dizendo quem é, pedindo pra entrar, eu garanto que eles deixam a gente passar a noite todinha na igreja. Mal conforto. Aí quando for amanhã de dia, a gente pega uma carona pra Penedo. Ô,
que é isso, rapaz? Peidando assim na frente de meu amigo aqui? Desculpe. Tem umas coisas que eu preciso dar uma melhorada. Isso é anota aí no caderninho que é pra depois não esquecer, né? Tá certo. Tem umas coisas que eu acho que o senhor precisa dar uma melhoradinha mesmo. Viu? Não pedi a sua opinião. E é só no Pedro que você vai mexer? Eu criei vocês com tanto gosto. Mas alguma coisa não deu certo. Não, saiu tudo errado. Vocês só fazem besteira, só guerra, miséria, intolerância, exploração, sacanagem. Você tem razão, deve dar mesmo um certo desgosto, né? Agora, se o senhor quiser... A culpa não é minha. Eu fiz o mundo e logo em seguida o livre-arbítrio. O quê? Eu deixei o destino nas mãos de vocês. Tá aqui, vão em frente com toda a liberdade, agora vocês resolvem. E eu fico levando a culpa de tudo. Não posso fazer mais nada. Então, cada um que se garanta, não é mesmo? Eu mesmo acho que já fui até longe demais, tamanho de minha bimba. Tamanho do quê? Bimba. Pau. Pepito. Pende. Isso daí é uma vaca. Eu sei, fui eu que inventei. Mas o nome foi a gente que deu. V-A-C-A-K. Vaca. É, o nome não podia ser melhor. Caiu muito bem nela. Será que Sua Excelência poderia me confidenciar? Com que finalidade estamos nós dois aqui, ambos, a procurar este Quinca das Mulas? Ei, onde é que o senhor vai? Que pressa é essa? Parece que vai tirar o pai da forca. O ser humano não é feito geladeira que vocês devolvem para a loja quando dá defeito. Por isso eu resolvi parar de me preocupar e tirar umas férias de vocês. Eu estou precisando descansar de tanta amolação. É justo. É muito justo. Quero sair por aí, como antigamente, passeando pelas galáxias, de bobeira, batendo perna pelas estrelas, sem ter nada que fazer, de papo pro ar, só assistindo aquelas maravilhosas explosões nucleares de supernovas de nêutron. Brum, brum, brum. O senhor quer uma empadinha? Foi a tia do morto que me deu. Eu fiquei foi com pena do pai do defunto, sabia? Ser caminhoneiro é duro, não é não? Você tá ganhando sua vida na estrada, todo monarca, e de repente você volta pra casa e tem outro dando plantão em sua cama? Oh, é peia. O caso é que eu tenho que arranjar um santo pra ficar no meu lugar. Um santo que fique cuidando de tudo enquanto eu tiro as minhas férias. Arranjar um santo aqui no Brasil? O que que tem? O Brasil é um dos países mais religiosos do mundo. Nunca teve nenhum santo reconhecido oficialmente. E rapaz? Mas não me diga que sua santidade está pensando nesse Quinca para ser santo. Tô pensando não, já me decidi. E tem mais. Sua santidade é o Papa. Eu sou é Deus, deixa de ser ignorante. Ah, Quinca não anda mais por aqui não, seu menino. Oxe, depois que o pai dele morreu, Quinca pegou as mulas, vendeu e o dinheiro distribuiu pelos povos pobres aqui da feira e foi-se embora. Agora eu vou lhe dizer uma coisa. Foi uma festança da peste. O povo acabou bebendo dinheiro, foi todinho na cachaça. Já que Quinca das Mulas sumiu, bem que o senhor podia me considerar, não era não? Considerar pra quê? Ó, eu não queria aparecer assim, oferecido, nem que o senhor me achasse ousado demais, mas quero que o senhor saiba que nós estamos aí, viu? À disposição pra substituir Quinca das Mulas. Tá querendo o cargo de santo, é? Eu sei que não foi a mim que o senhor veio procurar, mas Deus escreve certo por linhas tortas. Nunca escrevi nada por linhas tortas a minha vida inteira. Vocês é que não sabem ler. Tá certo que eu não sou perfeito, mas também não sou o pior homem do mundo, não.
Eu de santo, meu primeiro milagre é ser logo arranjar dinheiro para a reconstrução da matriz da ilha. Dinheiro! Eu sei que eu posso ainda não estar preparado pro cargo, não tenho ainda todos os conhecimentos do assunto, mas a gente é treinando, sou eu me dizendo como era. Você quer mesmo que eu comece a dizer por que você não pode ser santo, Taoca? Quer? Você podia dar um jeitinho, né? Se você quiser, eu posso começar de quando você era menino pequeno. De tão antigamente assim? Olha, quando você tinha 7 anos, você e o seu primo Deral... Tá bom. Ah, Maria. 7 anos? Eita! É, mas não me diga que vai ter outra striptease. O que você veio fazer aqui em Penedo? É a senhorita Gar. E você veio aqui pra feira só pra ver televisão, foi? Mas é a senhorita Gar na televisão. O povo gosta dessa galega mais que tudo no mundo. Mais que tudo no mundo? Menos Deus, é claro. Porque aí tem que ser batata, como está no mandamento. Amar a Deus acima de todas as coisas. Ele só pensa nisso. E tá certo. É ele. Quem? Quinca das Mulas. Ei, que é isso? Eu queria ouvir o que eles estão dizendo. É só mexer o botão. E aí, vocês gostaram? Fofinhos, essa foi a reportagem da minha visita ao orfanato Lar de Deus, lá na Brasília Teimosa. Dê a sua contribuição. Que a senhorita H pede, o povo sempre dá. Obrigada. Eita, povo gordo da boca, não. Onde é que fica essa Brasília Teimosa? Recife. Eu tenho que ir lá ver Quinca das Mulas. O senhor tem o dinheirinho da passagem, né? Não. Mas o senhor vai fazer aparecer um dinheirinho, não vai não? Tem graça essa de eu fazer dinheiro? Quer dizer que você acha que eu sou falsário, é isso que você acha? Mas falsário? Eu chamei o senhor de falsário? Eu tô dizendo dinheiro falso não, rapaz. Dinheiro legítimo mesmo. Dinheiro com assinatura do presidente e tudo. Não. Mas a pé pro Recife aqui não vai dar pra ir. Que é o seguinte, eu comprei ele por 40, mas vou passar pra você por 34 porque eu tô precisando. Você pode dar uma olhadinha aí como é que ele tá. Pronto. Você trocou pelo seu rádio. Eu ia bem deixar a sua santidade andando a pé por aí, arriscando até encontrar algum ladrão assassino pela estrada. O diabo é que... Desculpa. O problema é que uma hora dessa não tem mais ônibus pra Recife, né? Agora só de tarde. Vamos ter que esperar um pouquinho aí. Agora, tem uma reflexão pessoal minha, assim, que eu queria dividir com o senhor. Que é, já que o senhor tá com a mão na massa mesmo, né, pra dar uma melhorada nas coisas, que eu considero, assim, um certo equívoco de sua parte. Eu digo isso com todo respeito, o senhor já me conhece, né? Mas eu considero a posição, a questão, assim, da posição dos órgãos sexuais errada. Mas o problema é que eu achava que o lugar de urinar e defecar não podia ser, assim, num lugar sexual. Eu digo assim, colado, né? Com um lugar sexual. Eu só estou entendendo o que estou querendo dizer. O cano do cabo a urinar. Não podia ser o mesmo cano da pessoa fazer menino, né? Vamos dizer assim. Se o meu velho encanador instalasse um serviço desse na minha casa, eu admitia ele na hora. E nem pagava conta. Eu acho que mandava higiene, que a gente tivesse um certo receio, um certo cuidado. Porque não é assim. Uma coisa... É ela! Tá vendo não? A menina? Olha lá! Onde é que vocês se meteram? Suba, professor. Simbora pro Recife. Quem é esse veículo? Sei não, senhor. Como não sabe? Acabei de roubar o caminhão. Simbora? Será que não dá pro senhor achar um santo por aqui mesmo, ou então num lugarzinho mais perto, não? Santo anda dificílimo. Quando eu acho um, eu boto as mãos pro céu. Mas é aí que eu digo. O senhor tá entendendo? Se o senhor quisesse, a gente ia pro Vale do Batcum voando feito passarinho. É só o senhor querer. Tudo acaba sempre nas minhas costas mesmo.
Todo mundo só quer moleza, é tudo de mão beijada. É só Deus me dê saúde, Deus me dê marido, Deus me faça ganhar na loteria, Deus mais isso, Deus mais aquilo. É Deus quem sabe, não tem quem aguente mais. É tudo eu. A pessoa se estressa. Eu mandei devolver o caminhão e voltar pra casa? Mandou. Mas a gasolina tá no fim, o tanque tá quase vazio, não dá de voltar, não. Dá licença aí, amigão. Vamos lá? Vamos circular? Vamos circular, porque esmola aqui tá difícil. Não, professor? Nem pensar. Não é esmola, não. Eles estão vendendo os filhos. Tá mais barato que lá dentro no orfanato. Com essa besteira de não querer fazer milagre, sabe? Essa coisa toda de milagre, isso tudo é história. Eu nunca conheci ninguém em minha vida e tenha visto nenhum. Eu falei com você? Porque numa situação dessa, não custava nada, mas nadinha mesmo. Ele arrumar o dinheirinho que fosse pra gente tirar a barriga da miséria, porque ninguém aqui é máquina de ferro, não. Só pensa em comer? Eu já vi muita gente morrer por falta de comida, por falta de santa, que nunca soube de ninguém. É só o senhor juntar as mãozinhas assim, olha. E quando o senhor abrir, elas vão estar cheias de dinheiro. Isso também é mágico, é? Não, é mágico, mágico, assim, mesmo. Como a gente tá acostumado a ver assim, não. Mas mágica não é milagre. Ok, eu vou colocar aqui e eu vou traçar o baralho. Mágica não é milagre. Essa aí foi meio manjada, foi não? Come on, see boy! Come on, see to see the magic of Mandrake! Meus amigos e minhas amigas, um coqueiro inteirinho que Mandrake traz para vocês do nada, exatamente como no Gênesis, no dia da criação do mundo. Agora só falta mesmo Adão e Eva, não é? Olha, pirou! Já tem aí. Não, peraí. Ainda não. Quanto?
conforma, rapaz. Ia chover dinheiro. Ia ser uma mina de ouro. Ali com uma semana de trabalho, podia até se aposentar. Ainda sou muito moço pra me aposentar. Professor, podia ganhar uma fortuna fazendo mágica. Eu digo, rapaz. Isso também é cabeça dura demais. A pessoa chega perto da paciência com ele. Como é que tu consegue fazer aquilo tudo, hein? Só pode ser hipnotismo. Porque, olha, parecia até que eu tava sonhando. Tudo que o ser humano imagina pode existir, madame. É só uma questão de treino. O senhor me dá o sal, por favor? Posso pedir uma cerveja? Mas é cerveja? Vai dirigir de porra? Arriscando a vida aqui do professor? O tanque de gasolina agora tá cheio. Assim que a gente chegar no Vale do Batigum, Madá devolve o caminhão e volta pra casa. A gente ainda tem dinheiro para passagem de ônibus? Há quantas passagens? Duas ou três? Tá sentindo um pouco sozinho, né? Quando? Quando inventou o mundo? Sua Excelência fez esse mundo todo sozinho. Sem ninguém pra dar uma opinião, um conselho. Fazer companhia mesmo. Nunca precisei de companhia. Sua Alteza nunca teve pai, nunca teve mãe. Nunca teve parente, vizinho. Ninguém. É aí, sozinho, velho, pelo mundo. Vagando aí pelas estrelas. Vendo a bichinha tudo papocar, sem ter nenhum amigo do peito pra jogar a conversa fora mesmo. Então, uma mulherzinha de sua, vai ficar encangadinha no chamego, amorzinho. Eu amo o que eu mesmo criei. Eu amo a humanidade, por exemplo, apesar de tudo. Ó, o senhor tem muita experiência de vida. Muita experiência de vida. O senhor quer viver muita coisa, mas quer resolver tudo sozinho. Não pode. Tá precisando. Tô precisando fazer logo esse santo, tirar as minhas férias. Pronto. Tá certo que eu não sirvo mesmo pra ser santo. Eu tenho um bocado de defeito. Acabou. Não se fala mais nesse assunto. Mas tem minha irmã, Mercezinha, lá na ilha. É uma menina que é um exemplo de bondade, de caridade, de religiosidade. Mercezinha não sai da igreja? Pergunta pra Padre Brás. Padre Brás. Mercezinha. Mercezinha é uma das últimas virgens que tem aqui no Brasil. Quem sabe até no mundo. Pergunte ao Padre Ambrósio. Padre Ambrósio. Ai, o senhor não se ofenda não, viu? O senhor não se ofenda não, mas eu não troco meus 23 anos, 5 meses, 18 dias de idade pelos seus 4 milhões de séculos de vida vagando por aí sem ninguém. Não troco não. Ah, coitado. Tão sozinho. Eu aposto errado! Me saco de dentro! O professor sumiu. Os passageiros estão tudo lá fora. O ônibus está enguiçado.
E esse conserto ainda vai demorar muito? Só Deus sabe. E onde é que ele tá? Deus? Não, o professor. Cadê ele? Sei lá, eu. Quando acordei, ele já tinha sumido. E olha que perguntei pra todo mundo. Ninguém sabe dele, não. Onde é que esse cara se meteu, rapaz? Professor! Cruzeiro do Sul já deve estar por aí. Queria mesmo era ver um disco voador. Ó. A música. Acho que vem dali. Lata velha já desguiçou? Essa desgraça não vai ficar pronta nem daqui a um século. O senhor não vai dar uma mãozinha, não? Não sou mecânico, não entendo de motor, não tenho paciência de ler manual de instrução. Mas que fogo é esse no cajueiro? Isso daí foi um raio que caiu aí. Ai, que eu não vi, foi chuva nenhuma. E precisa? Quer dizer, o sertão é um local meio esquisito mesmo. Ei! O onça tá pra cá. Eu vou pro Vale do Baticum. Mas vá a pé? Que mania! Como é que os índios faziam antes de inventarem a roda? Esse sujeito tá ficando é um velho rabugento mesmo. Hein? Um homem não precisava nem parar. Era andando e... Sozinha. Ai, tão sozinha. Madá! Ô, Madá, como é que é? Vai acabar não? Ô! O que foi? E mesmo que eu possua o dom da profecia, e conheça todos os mistérios e toda a ciência do mundo, e alcance tanta fé que seja capaz de mover montanhas. Mesmo assim, se eu não tiver amor, nada sou. Foi por amor a nós que Deus fez o mundo e botou a gente aqui na terra para viver no paraíso. Deus é bom, justo, caridoso, cheio de misericórdia, verdadeiro, amigo, generoso, belo, brilhante, fantástico, maravilhoso, eterno e... Perfeito! Perfeito, perfeitíssimo! E a vida só tem sentido se o amarmos acima de todas as coisas que ele merece. Bravo, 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 bravo. Tá, Oca, dê uma moeda ali a esse bom homem. Ah, o dinheiro tá todo com o senhor. Obrigado, meu filho. Muito obrigado.
Estão de passagem por aqui? É, a gente tava aí pela estrada, mas aí esse amigo meu ficou cansado. Tá velho, né? Yahoo! Que vale pergunte. Pra onde estão indo? Quer dizer, se é que eu posso saber, né? O Vale do Baticum. Conhece? E é, pois. Tá nele. E onde é que fica o açude que estão construindo por aqui? Poxa, mas já construíram. Tava precisando mesmo, viu? No verão passado, a sequidão era tanta que o jegue da gente comeu a bandeira do Brasil. Era a única coisa verde que ainda tinha por aqui. Quando o açude ficou pronto, o dono da terra chegou e botou todo mundo pra fora de lá. Foi. O coronel botou todo mundo pra fora. Só ele era quem podia usar o açude. E o pessoal do mutirão? Foi todo mundo se embora daqui. Se encantaram, que ninguém é besta. Vamos chegando. Se sirva. E aqui tem uma cajuína da boa. Esse é Quelé, meu irmão. E eu sou Tuinho. Mas o nome mesmo é Antônio Clemente e Clemente Antônio. Ó, professor, eles estão dizendo aqui que o pessoal lá do açude... Já sei. Agora você não se preocupe, não. Porque tudo sempre acaba bem. E quando não está bem, é porque ainda não acabou. Oh, menina, onde está meu pensamento? Oh, menina, e onde está meu pensamento? Eu não posso fazer nada se não pedir em casamento. Eu não posso fazer nada se não te pedir em casamento. Fico feliz e feliz é pra você, te peço casamento. É. Essa semana chove. Como é que o senhor sabe? Lunário Perpétuo que disse. Lunário Perpétuo. É o almanaque que nós temos aqui. O senhor precisa ver. Não erra nunca. O senhor sabia que Deus criou o mundo no mês de setembro? Pois é, tá lá no Lunário Perpétuo. No mesmo mês da independência do Brasil. E o senhor sabia que a galáxia de Andrômeda está se aproximando rapidamente da Via Láctea? As duas vão se chocar. Na explosão, bum! Desaparece Terra, Sol, Lua, os planetas, tudo. O senhor me dá licença? Mas isso só vai acontecer daqui a muitos milhões de anos. Ô, filho, Tuinho acha que Luzinete deveria dançar com a visita. Não é não, Tuinho? Como é mesmo a sua graça? É Salvador. O nome dele é Emanuel Salvador. E eu mesmo sou ninguém. Vai lá, professor. Dança com a noiva. Vai fazer uma desfeita dessa pro menino? Vá, Luzinete. Dance com ele. Vá, Luzinete. Vamos, né? Não. O que que tá acontecendo? Não. Luzinete, vá, dance com ele. Dançar forró se esfregando tanto assim, desse jeito. Eu não dancei forró, seu burro. Dancei valsa vienense. O senhor é que é feliz, que é uma pessoa desnecessitada. Tá aí tranquilo porque sabe que não vai morrer. Eu mesmo não. Eu de noite tenho medo do escuro. E de dia, cada dia que passa, cada dia que eu acordo, pode ser o dia de minha morte. Mas se o senhor quisesse, eu podia não morrer, que nem os anjos. A morte foi a minha melhor invenção. Tava tudo ficando muito igual quando eu tive essa ideia. Sem a morte, o mundo ia acabar, era ficando muito chato.
Tajuína. Tô com fome. A gente comprou uma comida aí no caminho. Dei tudo pra ele. O senhor deu todo o nosso dinheiro pra aquele pastor lá no casamento? Tudinho! Cabra, me dá isso aqui. O dinheiro também era meu, sabia? Você sabia que eu ajudei a ganhar ele com o suor do meu rosto? Mas só me faltava essa agora. Levar calote de Deus! Eu sou um merda mesmo. Vá, pode dizer que eu sou um merda. Eu sei que eu sou um merda. Vá, diga. Tu é um merda. Peraí, madame. Qual é? Mandou dizer que tu era um merda? Então eu disse, tu é um merda mesmo. Sim, mas dizendo assim nessa convicção até ofende a pessoa. Tá, cadê o professor, hein? Madame, você precisa parar de ficar pensando aí nesse solteirão. Olha, eu garanto a você que você não vai ter a menor chance com ele. Não, Tauca, Deus me ajuda. Deus tá cagando! Pra gente. É Quinca das Mulas. É Quinca das Mulas. Isso aqui é uma notícia sobre uma guerra na terra dos índios. Só tem índio aí. Esse aí é Quinca das Mulas, eu tenho certeza. O que é que tu tanto quer com esse Quinca? É nada, não. É um emprego que o professor tá querendo arrumar pra ele. É não, professor? É nada demais. Onde é que fica esse... jalapão? No Tocantins, o metade é bom, que pena que dá dor nas costas, porque o bicho é baixinho, e é por isso que eu prefiro as cabritas. O jalapão fica lá no Tocantins, perto de onde eu vou. Se vocês quiserem uma carona... Parei, que o senhor gosta demais de olhar a paisagem, não é? É bonito mesmo. É tanta coisa feia por aí que a gente até toma um susto quando vê coisa bonita. Ilumina o pensamento. Se não tivesse o feio, também não tinha o bonito. Já ouviu falar de Palmas? Fica logo ali, ó. O dinheiro do seguro. Daqui é fácil vocês pegar carona pro jalapão. Passa muito caminhão pra lá. Foi um prazer. Poxa. Oswaldo Zenildo. Se precisar, é só me procurar. O nome dele não é esse, não. Eu vi falando do documento do carro quando a gente tá na balsa. We'll be right back.
Alca, você já andou de avião? Eu mesmo nunca. Agora, uma autoridade assim do porto do senhor não podia estar andando de carona de caminhão, né? Devia andar mesmo era de avião. Ou no mínimo de táxi. O senhor podia me fazer a fineza de dizer como é que o senhor pretende achar a quinca por aqui? Não se meta no que não é da sua conta. O senhor tem certeza de que é só quinca mesmo que serve... Que serve pro serviço aí que o senhor tá pensando pra ele? Nomine Patri et Filho et Espírito Santo. A senhora é sua mãe. Nossa Mãe Celeste, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, amém. É, desculpe me meter onde não fui chamado. Mas esse quinca que vocês estão procurando é o quinca aqui do Jalapão? Tu conhece ele, menino? Levo vocês onde ele mora. Mas tem um porém. É pra ajudar minha mãe nas despesas de casa, coitada. Só que dinheiro aqui tá difícil, viu, menina? Messias. Messias Duarte dos Anjos. Oh, é pra dar de comer a minha mãe e aos meus 5 irmãozinhos. 5 não, 7. O senhor nunca passou necessidade em sua vida, portanto está certo mesmo que não ligue pra essa besteira, né, da pessoa se alimentar. Mas será que o senhor podia me fazer a gentileza de dizer como é que nós vamos achar dinheiro para pagar a informação aqui do menino Moisés? Messias. Tem nada não. É tudo do mesmo livro. E também tem outra questão que eu acho que merece uma atenção especial, que é a questão dessa menina Madá. Agora eu vou falar, não, essa menina já tá com a gente há um tempão. O pai de Madá a gente já sabe quem é. Agora, chega essa hora, é a polícia, é o Brasil todo, é o pai dela atrás da gente e a gente aqui nessa situação. Entendeu? Eu acho que não custava nada, mas nadinha mesmo. Arranjar um dinheiro que fosse. Vamos ajudar, gente. Aqui, ó. Uma esmolinha, pelo amor de Deus. Uma esmolinha, pelo... De Deus. Eles gostam de mim, tal. Mais do que tudo no mundo. O senhor... A senhora se esqueceu de mudar a voz. E esmola também, não é, milagre? Yes! Vamos lá, vamos ajudar aqui na caixinha. Não, daqui. Devagar, olha a caixinha. Vamos botar aqui, pelo amor de Deus. Bota aí. Aqui. Vamos ajudar aqui. Na daqui, aqui. Nossa Senhora Perpétuo Socorro. Ainda bem que o professor se lembrou de passar no banco 24 horas. Foi não, professor? Quando tava os bestas tudo lá. Senhorita H, Senhorita H, ele foi lá espertão, ó. Tirou um dinheirinho pra gente. A Senhorita H vive pedindo dinheiro pros pobres e mandando o povo dar comida pra eles. Dizem que é o comunismo que tá querendo voltar. Um pra gente, um pra você, um pra gente. Um pra gente... Um pra você, um pra gente. Um pra gente. Esse olho azul. Você, um pra gente. Não sei por que inventaram essa cara de americano. Louro com olho azul. O que eu queria? Naquele tempo não tinha Kodak, não tinha nada. O povo foi dizendo como era, e pronto. Ficou assim com essa cara. De vez em quando falando com ele. Com Jesus. Foi tudo errado. É o pai que tem que se sacrificar pro filho vencer na vida. Hóspede daqui da pensão. Ele tem câncer. Tá desenganado. De vez em quando, seu Gislênio se lembra que vai morrer e fica todo revoltado. Quebra tudo que encontra e já reclama. Reclama? Daqui a pouco isso passa. Vá dormir, seu Gislênio. Durma, homem. Ele não se conforma.
Quer usar? Eu não sei mexer com essas coisas. Esse aqui é um site para falar com os mortos. Já falei até com a Catarina da Rússia, com Getúlio Vargas, a princesa Diana. O senhor tem alguém falecido na família com quem deseja conversar? Eu tenho. Eu queria falar com minha mãe. Você se lembra dela? Lembrar assim de lembrança, lembro não. Eu era muito pequena quando ela foi embora para São Paulo. Tem alguma coisa dela aí com você? Foi ela que me deu antes de ir. Então não é dela, é sua. Do que a sua mãe morreu? De AIDS. Parece. Como era o nome dela? De verdade, é o nome de guerra. Tanto faz. Botei Sheila Madalena, como eu. Mãezinha. Dinheiro. Tome, vai embora. Volte para sua casa. Vai cuidar da sua vida. Mas o senhor vai dar tudinho de novo? Vai viver a sua vida. Agora é você. Eu vou com você onde tu for. Não vou lhe incomodar. Eu podia ser seu pai. Seu avô. Tataravô. Passa embora. E vamos indo que eu tô com pressa. Vocês pensam que eu não tenho mais nada pra fazer nessa vida. Tá se vendo que você nunca amou ninguém em sua vida, professor. Tu não tem coração. Fui eu que inventei o coração. Mas esse não é o Quinca das Mulas? Por favor, não repare na bagunça, por favor. Não repare na bagunça. É que eu estou sendo empregada, sabe? Elas não querem mais trabalhar em casa de família. Estão cobrando uma fortuna. Está tudo pela hora da morte. Vocês são de onde? Essa terra aqui é muito hospitaleira. É terra de gente boa. Terra de gente simples, mas com bom coração. Eu tenho certeza. Bem, já fiz minha parte. Agora licencinha que eu tenho que ir embora. Eu vou levar o presentinho de vocês pra minha mãe, tadinha. Ah, e pros meus 8 irmãozinhos. 7. Então, qual o serviço que vocês têm pra mim? Quem é a vítima? Vítima? Pode confiar em mim, pode confiar em mim, porque comigo é 100% de garantia de que a criatura vai comer capim pela raiz. Vai esfriar na laje. Vai render a alma ao Criador. Ora, basta você me dar o retrato do vivente que eu nunca falei. Graças a Deus. O senhor me desculpe, mas parece que está havendo um mal-entendido. Nós estamos atrás de Quinca das Mulas e Quinca não de... Quinca Batalha, o seu criado. Quer dizer que vocês não têm um serviço para mim? Não. Uma arma na mão e sair por aí roubando. Não, não, eu não vou fazer isso. Eu não vou roubar. Nessa altura da minha vida, eu não vou sujar o meu nome.
Ninguém me chama pra mais nada. Agora mesmo tem essa guerra na terra dos índios. Eu podia estar lá ajudando. Guerra na terra dos índios? É. Lá na reserva deles. O governo botou os índios lá, mas os fazendeiros querem a terra para fazer pasto pro gado. É o progresso. O que, que se há de fazer? Mas que sorte a sua, hein? Topar logo com alguém que sabia o endereço dos índios. Rapaz, muita sorte mesmo, hein? A gente fica sem dar o devido valor, mas cedeu deve dar um trabalho desgraçado mesmo. Que esfrega, rapaz. Deve ser a pessoa estudar pra ser mágico. Até a dança da valsa vienense. Aprender a imitar artista da televisão. E decorar a letra de música sertaneja. Não sei mais quanta coisa. Só pegar um desqualificado qualquer pra ser santo. E o resto do mundo todo que se dane. Realmente. Nunca pensei, minha gente, que eu fosse ter pena de Deus. Mas eu tô tendo. Senhor, nem se molhou, né? Na chuva, né? É ele, Taoca. É ele mesmo. Inca das Mula? Vocês querem comigo? Eu preciso falar com você. Sobre o... Que? Eu tenho uma proposta para fazer. Mas que proposta? Proposta? Esse é um assunto delicado que eu preferia abordar em particular, com toda a calma, só eu e você. Mas como é que essa desgraça dava aula gago assim, desse jeito? O menino deve estar tudo analfabeto. Para de gaguejar, ô rapaz! Foram os fazendeiros que mandaram vocês aqui? Foram os fazendeiros que mandaram vocês aqui. Eu nunca falei assim, minha vida. Parece até milagre. É, mas não foi milagre, não. Não é não, professor? Você naturalmente sabe que gagueira é nervoso, né? E o seu passou no susto com o grito aqui do professor Emanuel Salvador. Paralelepípedo! Inconstitucional! Inconstitucionalissimamente! E a primeira vez que eu ouvi falar desses índios foi quando li no jornal que uns rapazes tinham botado fogo num deles que estava dormindo, embaixo de um viaduto em Brasília. A tribo não fez é nada, a não ser ficar com essa cantoria, rezando pelo que tinha morrido. Eles só fizeram foi choramingar. Mami todo PC. Turean. Esse aqui não tem mais jeito. Tá com meningite. A gente não tem remédio pra isso. Eita, ele agora é médico? Ninguém precisa de diploma pra cuidar dos outros. Não já lhe conheço de algum lugar. Se conhecesse, aposto que não tinha esquecido quem era. Quero ter uma conversa particular com você. Só nós dois. Olha aí. Posso influenciar muito no resultado de sua conversa com ele. Sabe como é que é? O homem aí é meu amigo do peito. Irmão, né? Praticamente. Sabiá. É. Surucuá de coroa azul. Arara azul!
bico de agulha. É bico de agulha isso. Bico de brasa! Já ó! Já ó! Como é que você consegue imitar tão bem tudo que é passarinho? Fui eu que fiz tudo que é passarinho. Todo o resto também. Fui eu que fiz tudo isso. Foi uma ideia tão simples. Basicamente, o que eu fiz foi pegar 75% de hidrogênio, misturar com 24% de hélio, mais um de carbono, nitrogênio, oxigênio, essas coisas. Num total de 92 elementos. O resto foi detalhe de acabamento. Uma ideia de beleza mais bela que a língua dos anjos. Aí eu fui deixar o mundo na mão de vocês, nunca mais tive, foi paz na minha vida. Vocês só sabem brigar, maltratar uns aos outros, destruir tudo que eu fiz. Quer dizer, então, que se bem entendo, você é Deus. E tô querendo lhe chamar pra santo. Como é que é? Eu cansei dessa esculhambação de vocês, resolvi tirar umas férias, porque ninguém é de ferro. Então eu preciso de um santo descansado, que tome conta das coisas na minha ausência. E o santo sou eu? Exatamente. Olha, senhor Emanuel Salvador, é somente porque fui com a sua cara que eu tô lhe dando corda nessa conversa maluca. Senão dizia pra você ir procurar o hospício de onde fugiu. Eu tenho mais o que fazer do que ficar discutindo com doido. Não vai dar. E por que não vai dar? Primeiro porque eu não sou santo. Não? Toque nele. Pra quê? Bote a mão nele pra ver se ele não fica logo bonzinho. Você é maluco? Pra santo não tem meningite. Toque nele. Toque nele. Não me abuse! E arrume outra mania, que essa de Deus tá muito é fora de moda. Sai! Não sou eu que estou fora de moda. É a moda. Você podia ter salvo a vida do menino. Eu não sou Deus. Mas eu sou, fui eu que fiz tudo que existe. Por mim, podia ter menos cachoeira e mais comida pra todo mundo. Quando você for santo, você cuida disso. Eu não quero ser santo. Ser santo é ótimo. Você vai tirar de letra. Tem um sacrifíciozinho aqui e ali, mas também tem muita recompensa. Só falta você me pedir 20%, que nem seu amigo fez. Ser santo é cargo importante, já foi ocupado por muita gente boa. O Taoca andou lhe cobrando comissão. Sabe do que mais? Desista de me apurrinhar, que eu não posso mesmo ser santo. Por quê, rapaz? Porque eu não acredito em Deus. Nunca acreditei, nunca vou acreditar. Eu sou ateu. Realmente é um problema, mas eu tô aqui pessoalmente para resolver esse caso. Então me prove que é Deus. Eu não posso sair por aí fazendo milagre. Então vá-se embora e não me abuse, que eu sou ateu. Numa situação de grave crise ou num caso extremo de alerta máximo como esse, eu acho até que eu posso abrir uma exceção e dar um show. Como eu fiz quando eu botei o maná para cair no deserto, ou mandei o carro de fogo para pegar o Elias. Eu inventei o dia e a noite como eles são. Mas quando Josué invadiu Canaã e precisou da minha ajuda, eu parei o sol e a lua. Eu estiquei os dias e as noites para que ele pudesse ganhar a guerra. Assim como eu estiquei, eu posso encurtar. O dia e a noite terão o tempo que me der na telha. O tempo passa. O tempo que eu quiser. E a gente envelhece junto nessa mesma ligeireza, é?
assimilado, esclarecido, explicado, inteirado, destrinchado, combinado, sua besta! Foi truque! Isso foi truque! Você me hipnotizou! Você me hipnotizou! Isso foi hipnotismo! Foi enganação! Respeite que eu sou Deus, sua mulher! Não sou homem de enganação! Procure outro pro seu cargo de santo! Eu não quero! Não tem não de quero. Querer, de não querer! Vai ter que ser santo, sim, seu cavalo mal batizado! Eu sou ateu! Eu sou ateu! Está que um dia eu volto, seu miserável. Mas não vai me convencer! Sua mula! Vigarista! Me aguarde, desgraçado! Não vai adiantar! Eu sou ateu! Ateu! O que foi isso? Eu sou uma pessoa fácil de conviver. Eu só não suporto que discordem de mim. Ateu! Só às vezes me mete medo, hein? Bobagem. Você não tem imaginação suficiente pra isso. Ô, professor, não ligo pra aquele desnaturado, não. Esse santo não ia servir pra nada mesmo. Onde já se viu a pessoa querer ser tropeiro, professor de menino, engenheiro de açude, médico, tudo numa vida só? E agora? Onde é que a gente vai? Eu tenho que sair por onde eu entrei, senão eu vou ter que bulir tudo de novo. Vai me dar uma trabalheira danada, não tô disposto a me apurrinhar. Eita, você vai se embora? Sim, sem mais nem menos? Acabou? Vou. Tá certo. A gente aqui se lascando todo pra colaborar com ele. E na hora do vamos ver, ele vai se embora pro sossego dele nas estrelas. E eu? Onde é que eu fico? Você fica por aí devendo a Deus e o mundo. A Deus é que eu não devo é nada. Agora antes a gente podia dar uma passadinha na pensão pra ver. Tá tudo bem. Por que não diz logo que tá com saudade da Madá? Eu? Eu mesmo não. Agora dessa ela deve ter ido embora já. Deve ter ido aí com o primeiro que apareceu. Ah, então é dor de corno. É. O que é que sua alteza entende disso? Nunca nem namorada teve. Por que só quando vocês perdem as coisas, começam a achar que era bom? Liberação! Estela! O que é que tu tá fazendo aqui, mulher? Tão longe da ilha? Seu bode Leveira. Tá levando a gente pro norte. Seu quem? Eu! Ah, estão construindo uma hidrelétrica lá no meio do mato. Tá assim de trabalhador sem ter o que fazer no dia de folga. A demanda pelo produto xoxota parece que é enorme. Ah, não podemos deixar o povo batendo punheta. É falta de patriotismo, não é, meninas? É! Seu Boda Leveira! Mas, rapaz, mas que coincidência, não acredito não. Que coincidência lascada, porque eu estava justamente aqui procurando pelo senhor. Ah, veja bem, não é muito, viu? Mas ó, essa aqui também. Mas é de todo o coração. Isso aqui não dá nem pra pagar o juro. Olha, veja bem, seu Baudelaire, a gente pode assim, se não for incômodo pro senhor, tentar... Larariarirari, larará. Professor! Ó... Elas estão indo pro norte, professor. Estão indo fazer a vida lá. E o que é que tem? O senhor vai deixar ela aí? Você, é o que dela? Nada. O senhor me desculpe muito, mas o senhor é por demais, é irresponsável. Ninguém tá vindo comigo forçado, não.
Elas estão vindo porque querem. Combinei com cada uma delas o preço direitinho, dei roupa nova. E ainda fiz um adiantamento em dinheiro vivo, cash, que eu ganhei com o suor do meu próprio rosto. Pra essa aí, ainda dei comissão pro menino que me trouxe ela. Moisés. Messias. Madá, devolva o dinheiro que seu Baudelaire adiantou. Você, venha comigo. Eu? É, vou dar um jeito de receber o dinheiro que lhe emprestei. Deve ter trabalhador na usina que gosta de furico. De cabra meia damado como você. Opa! Deus Nosso Senhor mandou o homem crescer e se multiplicar. Mas aí o pessoal exagerou. E agora é a gente que vai resolver o problema da superpopulação na Terra. A viadagem ainda vai salvar esse planeta, nego. Esse pneu não tá meio arriado, não? Qual? Do lado de lá. Arriado como? Eu não sei, mas o Taoca, que é borracheiro, deve saber. É, né? Completamente arriado. Aí é, mas não parece. Arriado, arriado, eu sou borracheiro, eu sei. Isso aí é perigoso demais. Numa estrada dessa, é capaz até de pocar. Agora o senhor não se preocupe não, seu Baudelaire, que eu já vou ali buscar um macaco. Num instantinho eu resolvo essa história pro senhor, viu? O senhor vai com a gente? Acho que sim. Ai, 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 ai. E nem se preocupe, que é de graça! Cortesia da casa! Yes! A gente largou a menina e o micro-ônibus de Baudelaire Vieira na estrada. E depois deixamos Madá na rodoviária. Madá tá indo embora pra São Paulo, minha mãe. Pobrezinha de você. Eu acho que ela não vai voltar nunca mais. Peça a Deus, meu filho. Esse mesmo nunca prestou atenção em mim. É só aí me esculhambando o dia todo. E eu aqui nesse vale de lágrimas, eu tô sofrendo tanto, minha mãe. É tão estranho o amor, não é? É verdade. É verdade, sim, senhora. Balei, minha mãe celeste, minha mãe celeste. Só o meu candeeiro é quem velava o seu sono santo. Santo. Santo que é seu nome e seu sorriso raro. Eu voava alto porque tinha um grande par de asas. Até que um dia caí. E aqui estou nesse terreiro de samba. Ouvindo o trabalho do céu. Estou nesse terreiro de guerra, ouvindo a batalha do céu. Nesse terreiro de anjos caídos. Cada terra trabalho é todo dia levantar, quebrar parede, mata a fome, matar a sede, carregar na cabeça uma bacia. Esse fogo que a sua boca enfia pra nossa criação. Eles estão dizendo que os seres humanos são os anjos caídos que Deus mandou cá pra Terra, de castigo, por terem botado defeito na criação do mundo. Aqui eles aprenderam com os bichos a ter filhos, viraram muitos, começaram a inventar casa, rua, cidade, país e um monte de máquina que era pra imitar Deus e mexer em tudo que ele tinha inventado. No início, Deus ficou danado da vida. Mas depois acabou, foi amolecendo o coração com o dengo dos anjos caídos. E com o jeito errado deles fazerem as coisas. Surpreendentes. Fora de controle. Diferentes do resto. Os homens aprenderam com Deus a criar. E foi com os homens que Deus aprendeu a amar. Tava fumando aquilo não, tava? Ai, ai, ai. Mas ali só tem maloqueiro. O senhor não sabe da missa um terço. Só faltava essa agora.
Tá amanhecendo, já já clarei o dia, a gente vai poder descer o rio. O senhor deu uma caprichada aqui, hein? Fico contente que você tenha reparado. Às vezes eu acho que ninguém nota. Será que dá pro senhor dar uma baixadinha na música? Só um pouquinho? Volume? Baralha na cabeça, sabe? Não me deixa pensar direito. Você não sabe o que foi a primeira manhã no paraíso. Eu tinha acabado de criar o mundo. Quando eu me vi diante daquela beleza toda, eu já senti, foi um orgulho de mim mesmo. Era tudo uma perfeição. Você me desculpe, mas se o mundo fosse mesmo uma perfeição, morcego não andava por aí chupando sangue dos outros. Nem tinha maremoto, nem terremoto, vulcão, furacão. Quando tudo ficou pronto, me deu uma vontade de que alguém visse o que eu tinha feito. Eu estava tão sozinho. Foi aí que começou a minha dor de cabeça. Mas é que eu digo, se eu tivesse lá, eu tinha logo lhe dito que isso não ia dar certo nunca, rapaz. Tá na cara. Então vocês que erram muito, vocês erram demais. Às vezes eu me pergunto onde é que vocês vão buscar tanta vocação pro erro. Onde? O senhor deve estar mesmo muito do cansado, né? Eu não acho justo que o senhor fique sem suas férias nas estrelas. Ó, só para o senhor não voltar para casa de mão abanando, eu tenho outro primo meu, virtu... sem ser Deraldo, Miltinho, virtuosíssimo, que se o senhor conhecesse, o senhor esquecia logo a esquinca das mulas e chamar esse meu primo para ser santo. Se o senhor quiser, eu tô com o telefone dele aqui. Ele mora aqui no continente. Dava uma ligadinha para ele... O senhor ia fazendo a provinha oral, ele de lá também já ia... Tá batendo um nordestezinho bom. A gente pode chegar logo, logo onde você me encontrou. Certo. O que é que o senhor fazia antes de criar o céu e a terra, hein? Deixa eu ser burro, que naquela época o tempo não existia. Não tinha o antes, antes da criação do mundo. Motor? Roubaram o motor da minha canoa! Madá? Mas você não tava na estrada pra São Paulo? Tô não. Não vou mais pra São Paulo nenhum, não. Resolvi juntar dinheiro, comprar um caminhão do meu. Vou cuidar de minha vida por aqui mesmo, viu, professor? Você é que sabe. Mas o dinheiro que o seu Baudelaire ele adiantou, você vai devolver, né? Vou não. Eu preciso do dinheiro pra comprar meu caminhão. Pronto, ficou doida mesmo. Tá doida? Eu não acho. Baudelaire Vieira pagou por ela. Comprou. Tá comprado. É dele. Pronto. Que mundo o senhor pensa que o senhor tá, hein? Eu vou levar você de volta pra Baudelaire, viu? E quem sabe eu amoleço o coração daquele jumento, ele poupa a minha vida quando me encontrar. Esconda ela na ilha. Leva ela pra lá. Baudelaire Vieira vai acabar esquecendo. Quando subir na canoa, suba com o pé direito, viu?
que nem seu santinho, não. E não fez estar dormindo, não, que o senhor não dorme, que eu sei. Que santinho que é esse, hein? Nada, não. Pesquisa que o professor está fazendo. Coisa muito importante, sabe? Para a humanidade toda. Você é mais sincero quando mente do que quando diz a verdade. Ave Maria. Oi, Lalau! Oi, Lalau! Volta! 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 Sim! Baudelaire Vieira acaba esquecendo, né? Ele tá mandando a canoa voltar pra praia. Eu fui dizer a meu pai que eu ia pra São Paulo. Tá doido, rapaz? Sai pra lá! E o senhor não vai fazer nada, né? Mas que escutidão essa sua? Vai largar a gente numa hora dessa? Santo anjo do senhor, meu zeloso guardador, que a ti me confiou piedade divina, que sempre me resme, guarde, me governe, me ilumine. Amém. Deixa a gente em paz! Sai daí, Madá, se abaixe! Deixa a gente em paz, pelo amor de Deus! Madá! No lugar onde você me encontrou, é logo ali adiante. Sai da minha canoa agora mesmo, vá. Sai daqui. Sai da minha canoa agora, vá. Ua! Ua! Mas esse seu brinquinho é mesmo ridículo, hein? Ua! Você não ama ninguém, porra! Essa história de dizer que ama a humanidade toda é só desculpa pra não ter que gostar de ninguém. Você nunca amou ninguém em sua vida, rapaz. Vida de merda. 4 milhões de sacos de merda. Sozinho. No mundo. Quero matar viva. Tá me ouvindo? Quero matar. Matar. Quero matar de volta pra mim. Viva. O que que você quer provar com o sofrimento da gente? Dá? Tu tá chorando, Tau? Tu tá viva? Então não tô. Aqui. O tiro pegou bem na medalha. Quando eu vi que tava viva, achei que era melhor fingir de morto pra Baudelaire vir embora de uma vez, não é? Acho que deu certo. O que tu tá dizendo ainda agora? Que tu tava viva. Não. Antes. Quando eu tava morta. Tá preocupado comigo, Tau? O professor foi fazer ali. Esse sujeito é meio malucado mesmo. Você é ruim da cabeça. Tem problema na ideia. Deixa ele pra lá.
Xota? Cadê o professor? Aquilo ali é o quê? Um pé de pitanga. Acorda, vem ver a lua. Não tô vendo mais o Cruzeiro do Sul. Pra onde é que a gente vai agora? Eu sei. Depois a gente pensa. É bom, né? Ficar assim, só com as estrelas carecendo à noite. Você tem certeza que o professor não se afogou? Claro que eu tenho, madame. Ele não veio, foi de São Paulo nenhum, né, não? Aliás, eu tenho cá pra mim que ele nem nunca esteve lá. O professor já teve, foi em tudo quanto é lugar nesse mundo, menino. Tá, ok. Quem era ele, de verdade? Sabe de uma coisa? Eu acho que a vida é um porto onde a gente não acaba de chegar, é nunca. Isso é... assim, por exemplo, de algum escritor famoso? É, não. É de Valtércio Barbosa da Anunciação. Com a inteligência que Deus me deu. Eita, Deus é pai. Quisera saber de mim na hora serena e calma, a sombra confia ao vento o limite da espera. País pra ver se um dia descanso feliz, guardando a recordação das terras onde passei, andando pelos sertões dos amigos que lá deixei. Chuva e sol, poeira e carvão, longe de casa, sigo o roteiro, mais uma estação. E a saudade no coração. Minha vida é andar por este país pra ver se um dia descanso feliz, guardando a recordação das terras onde passei, andando pelos sertões dos amigos que lá deixei. Mas
ar e terra, inverno e verão. Mostro um sorriso, mostro alegria, mas eu mesmo não. E a saudade no coração. Chuva e sol, poeira e carvão. Longe de casa, sigo o roteiro, mais uma estação.